No momento em que o Remo era melhor no jogo, Fiti perde a bola na lateral. Ludemar faz a jogada e Fumaça marca Náutico 1 a 0. Fiti também teve a chance de empatar o jogo e se redimir diante da torcida. No segundo tempo, saiu o gol de empate do Remo. No cruzamento, quem mete a cabeça é o estreante Marcos Gaúcho. E a bola entra. Mas o Náutico não deixa o Remo tomar conta do jogo e ameaça o gol de Marcelo Valença. Até que numa bela jogada, Ludemar faz Náutico 2 a 1. O Remo teve que correr atrás do empate. Valderia encheu o pé e definiu o placar de 2 a 2. Dia 6 em Recife, a decisão. Quem segue na Copa do Brasil? Lá da nossa torcida, né? Que vai empurrar a gente, claro, que é uma vantagem agora. Isso não é tudo, porque o Remo tem uma grande equipe.